A Escola Unigrau promoveu uma tarde de brincadeiras e diversões. A BNCC diz que a gente precisa oferecer o brincar na educação infantil. Então, o G4, eu acho que tem a carinha disso mesmo, a gente realmente faz as atividades brincando e vai além assim de atividades de mero lazer, né? Então, tem tudo uma proposta pedagógica e as crianças realmente aprendem brincando. As crianças, durante todo o ano em sala de aula, descobriram a importância das brincadeiras. Usaram papéis recicláveis, tintas e outros materiais, tudo à disposição da imaginação dos pequenos que cursaram o G4. E atrelado a tudo isso, a gente resolveu fazer um resgate de brincadeiras antigas que ficaram esquecidas ao longo do tempo, né? Que não precisam de materiais tecnológicos para serem especiais e divertidas, né? Então as crianças brincaram de peteca, bambolê, corda, pé de lata, telefone de lata. E eles construíram muitos brinquedos também, junto com a professora de educação física. E foi um momento muito especial, foi muito gostoso e hoje a gente está aqui para finalizar isso. O pai, Jonathan, amou a iniciativa da escola. Para ele, dar asas à imaginação dos pequenos é de grande importância para o desenvolvimento das crianças. Estar presente na escola é uma coisa boa para que a gente saiba como a escola tem trabalhado, o que ela tem ensinado para os nossos filhos. E também é importante para os próprios filhos verem que a família está presente. Não é uma coisa onde deixa-se a criança e ela fica ali nesse tempo e aprendendo. Quando a família está junto, até o aprendizado das crianças melhora. Depois da apresentação, os alunos puderam apresentar para os pais as brincadeiras trabalhadas em sala de aula, como o telefone sem fio, bambolê, bicicleta. Telefone de lata. O que que você achou de fazer o telefone? Legal, bambolê. E como que foi brincar de bambolê? Legal. E no final da apresentação, os pais também participaram e ajudaram os filhos a decorar o carrinho feito com papelão e também participaram de uma deliciosa gincana, onde provaram que brincar também é coisa de gente grande.